Oi pessoal, tudo bom? Hoje o vídeo então é para mostrar esse kit aí, né, lá do Cinemark, do novo filme da Disney, o Zootopia. Pessoal, muito legal esse filme, bem bacana, bem engraçado mesmo. Vale a pena também ir assistir, é bem divertido o filme. Então o kit vem assim, né, com essa tipo bandejinha aqui que eles têm lá, né? Aqui você vai colocar pipoca, né? Você pode estar escolhendo entre a salgada e a doce. E aqui o refrigerante ou o suco, né? Então ele vem assim para a criança segurar na cadeirinha, né? Como se fosse uma bandeja, bem legal. E você ganha esse copo aqui do filme. Muito lindo o copo. Tá aqui então a coelhinha, né? Com a raposa, que são os principais do filme. Aqui atrás vem aqui o hashtag, né? Pode isso? Uma coelhinha, uma raposa e uma missão. Que legal! Os dois se unem, né? A coelhinha com a raposa para desvendar lá o que está acontecendo na Zootopia, que é uma cidade, né? Então o copo é bem feitinho, né? Um plástico bem duro. O canudo também é bem rígido. Aqui a tampa também bem feitinha. Vamos mostrar ali o copo da pipoca e o copo do suco. Então, o copo da pipoca vem aqui só, né? Zootopia, essa cidade é o bicho. De novo aqui o hashtag pode isso. Os dois aqui principais, bem legal. E aqui no de suco ou de refrigerante vem aqui, ó, uma fotinho da cidade. Olha só quantos bichos tem lá. Não, é muito legal esse filme, é muito bacana mesmo. A hora da preguiça ali, nossa, é muito engraçada essa hora da preguiça lá. Até acho que tem um hashtag ali na bandejinha escrito preguiça trabalhando, né? Pode isso, bem legal. Olha lá, as girafas, o leão, né? O leão é o prefeito da cidade. Não, é bem legal o filme, pessoal. Tem que ir mesmo assistir. E a bandejinha é assim, né? Então aqui vem o local para os dois. Aqui os dois principais. Aqui em cima também, ó. Hashtag pode isso, confiar em uma raposa. Aqui, ó. Bicho preguiça trabalhando, pode isso. Muito legal. Aqui atrás também, Zootopia, Disney. E olha, pessoal, aqui embaixo tem o jogo dos sete erros, que dá pra gente brincar ainda depois. Você leva pra casa, né? E daí dá pra brincar com sete erros. Bem legal, hein? Eu já achei um aqui, ó. A raposa tá virada pra esse lado e aqui a raposa tá virada pro outro lado, hein? Ah, legal. Será que a gente consegue achar mais um? Vamos ver. Vamos ver se eu consigo achar. Ah, já achei mais um aqui, ó. Aqui não tem carro e aqui tem um carrinho. Ah, legal, viu só, pessoal? Bem bacana, hein? Então é isso, pessoal. Esse vídeo aí foi para mostrar esse combo aí do Cinemark, lá do novo filme da Disney, Zootopia. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigada por assistir. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.